A gente resolveu fazer esse vídeo em celebração ao Carnaval do Rio de Janeiro, também uma celebração ao Carnaval do Brasil todo. É, Luísa, vem pra cá. Vem pra cá. Fundo, preta, 781. Tá. Filma de novo de frente, Luísa. Eita cabeça. Isso é bem legal. Continua aí, vai logo. Valeu. Acertou, acertou, acertou. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3. Nossa, linda. Peraí, cara, ainda tá me afogando. 7, 1, 3, 4. Ai, tem que ir, quatro aqui, ó. Vai, vem. Vai ficar girando? É. Vou fechar mais, tá? Calma aí, calma aí. Vocês não falam. Gente, fala mesmo.